Parece um trem humano. Se calhar não devíamos ter contado tanto sobre a quinta. Pois, eles agora vão querer investigar. Pois. E eles são muito novos. E isso é da vida. Pois é. Não sei o que é que irá acontecer. Ouçam, afinal só gastei um mapa. Acho que tinha uma ideia. Estou a acreditar neste momento.